Do we know the importance of the public spaces in the city? And how can these spaces lead people into a more equal society and better environment? Quem utiliza a praça e só estando aqui, vendo com seus próprios olhos, a gente percebe que essa praça não são apenas os moradores do centro da cidade de São Paulo que utilizam dela, mas sim da cidade de São Paulo inteira. São pessoas que por muitas das vezes vêm para cá por passagem e vão, continuam o seu percurso. Praça da República representa nada mais do que o crescimento e a expansão da cidade de São Paulo. Esta praça já possuiu mais de quatro nomes e apenas em 1889 começou pelo nome Praça da República. O movimento frenético da praça começou justamente em 1892. Com a construção do viaduto do chá, que ligava justamente o centro antigo com o centro novo da cidade de São Paulo. Praça da República é uma praça muito arborizada e ela também, com todo o seu tamanho, ela consegue abranger, agrupar várias pessoas de diferentes tribos. E pelo fato dessa mesma praça estar localizada no centro da cidade, é muito visível essa distinção entre as pessoas.